E aí pessoal, hoje é um dia especial, porque eu vou montar meu primeiro teclado custom usando o GMK67 como base e para as keycaps o conjunto Akko Chicago e switches da Gateron Brown. Escolhi o GMK67 branco, principalmente pelo seu custo-benefício. Vermelho é minha cor favorita e o meu setup é quase todo branco, por isso eu escolhi as keycaps Akko Chicago, que são vermelhas, brancas e pretas com dupla injeção. Para os switches eu escolhi o Brown da Gateron, a escolha perfeita para uma experiência tátil equilibrada. Agora é hora de montar tudo isso. Primeiro os switches Gateron Brown, agora as keycaps Akko Chicago. Essa parte é muito satisfatória, é sério, eu estou super animado com meu novo teclado custom. E é isso galera, eu espero que você tenha curtido esse rápido passeio pela montagem do meu novo teclado. E é claro, siga-nos para mais conteúdos desse tipo. Até a próxima!